aqui, ó. Pera, filho. Meu Deus do céu, meu filho, graças a Deus, você não tá aqui pra ver isso. O Brian é apaixonado por caminhão, Nossa, filho. se ele fala isso pra mim, eu tenho que ser obrigada a comprar, porque... É a Carol da TV. Ah, não quero nem ficar olhando não, que eu tenho dinheiro pra isso. Esquece, filho. Eu vou comprar mais tarde. Entendeu? Mas vai ficar sem dinheiro. Vou fazer a curva pra você filmar. Filho, pera. O já dela tá fraca. Não dá pra você competir com o carrinho, né? Segura o seu. Nossa, bem lindinho o caminhão. Certo, Gato? Agora. Tá a noite inteira brincando aqui agora. Ah, ele já quer ficar brincando a noite inteira com o carrinho que eu comprei, que é assim também? Vamos.